amigo. Nos vemos la próxima. Nos vemos en San Lorenzo. Los esperamos. Y dentro de 3 años ya volví a Manaus. ¿Ah? Así espero, ¿eh? ¿Sí? Esperando. Agora não tem lama. Tá molhado aí no samba. Mas uma beleza aqui pra encostar. Porra, foi jogar saco, sério. Tem embaixo aí, tem embaixo. Tá molhado.